Rapaziada, Lopão, Grupo SP Brasil, como é que você tá? Tudo bem? Olha só, falando de suspensão, de embuchamento de suspensão, quero falar de Mitsubishi L200, mas qualquer linha Mitsubishi, um vídeo bem legal, você que está escutando um barulhinho no seu carro, olha só que dica legal para você gastar menos e resolver. Assista esse vídeo porque vai ser show! Meu irmão, você que tem uma caminhonete L200, Mitsubishi, das novas, das mais antigas, pode ser Pajero Full, aqueles barulhos que você escuta na suspensão. Muitas vezes, dependendo do lugar que você leva, a equipe ou o mecânico, quem estiver observando, vai querer trocar a bandeja inteira, substituir a bandeja inteira. E essa bandeja, amiga, é muito cara, certo? Existem procedimentos e processos profissionais que a gente consegue alcançar grandes resultados fazendo o embuchamento da sua bandeja. É isso, embuchamento da sua suspensão completa. Fazendo o embuchamento, a tua suspensão volta a ficar 100%. Moral da história, você não precisa gastar tanto dinheiro assim comprando peças novas, bandejas novas, superior, inferior, porque é muito caro. Você vai ter que recorrer à concessionária, sendo uma Pajero, ou sendo uma L200, sendo um carro japonês, você vai ter que recorrer à concessionária, único lugar onde você vai poder comprar uma peça nova, certo? Agora, é possível utilizar as suas bandejas, que é um material de ferro, duradouro, claro, fazer um embuchamento das bandejas com buchas, aí você resolve tudo com muita qualidade. Eu vou mostrar algumas peças, daqui a pouco eu vou falar com o Giovanni, mas eu vou mostrar algumas peças para vocês entenderem como é feito esse embuchamento. Daqui a pouco a gente volta, vamos em frente. Voltando no vídeo, vamos lá, estamos aqui atrás, aqui na caçamba, olha aqui. Todos os embuchamentos já estão aqui, tá vendo? Buchas novas, ó, certo? Originais, ó, buchas. Todo o sistema de embuchamento do carro tá tudo aqui, ó. Bucha da barra, quer dizer, com esses embuchamentos, tudo que vai precisar, ó, até o terminal eu vou tocar também aqui, ó. Moral da história, esse carro aqui vai ficar praticamente com uma suspensão nova. É o que eu disse para vocês, não precisa trocar a bandeja. Fazemos o embuchamento da bandeja, tua bandeja fica zero bala. Com isso, você pode ter certeza, meu amigão, com peças, peças de primeira linha, certo? Com essas peças de primeira linha aqui, você vai fazer um trabalho legal e teu carro vai ficar nota 10, que é o importante. Seria muito fácil comprar bandeja nova, mas aí vai gastar muito mais. Aqui, ó, e faz o embuchamento das bandejas, seu carro fica zero de novo, certo? Olha só, é uma informação importante, mas não serve só para L200. Qualquer carro da Mitsubishi, qualquer carro da linha japonesa, você deixa zero tua caminhonete, gastando bem menos, certo? Vamos em frente no vídeo, eu só vou trocar uma ideia agora com o mecânico, para vocês terem mais uma palavra, para vocês entenderem ainda mais. Vamos lá. Voltei aqui com o Giovanni. E aí, Giovanni, tudo bem, cara? Bom dia, beleza? Tá desmontando aqui o veículo, vai fazer... Eu já estava explicando para eles, até mostrei as buchas lá atrás agora. Fazendo embuchamento da suspensão, em vez de comprar bandejas novas ou peças novas, fica bom igual? Como que fica? Fica perfeito, né? Economiza mais e mão de obra é a mesma. Mão de obra é a mesma, se fosse trocar as peças novas, embuchando, a mão de obra é praticamente a mesma, mas o resultado também é o mesmo. Também. Olha só, é uma informação importante, não vou tomar muito tempo do mestre aqui, né, Giovanni? Que tem bastante trabalho, olha aí, ó. Está desmontando aí, ó. Então, fazendo assim, obrigado, viu, Giovanni? Falou. Fazendo assim, você vai economizar. Essa é uma dica importante, né? Não dá para se estender muito no assunto, mas você pode fazer esse trabalho conosco também, ou qualquer oficina profissional que tem bons profissionais. É possível fazer um trabalho assim. Você que tem como uma caminhonete, quer fazer um trabalho legal, hoje eu estou falando da L200, mas poderia ser qualquer caminhonete, porque essa conversa e esse procedimento serve para qualquer caminhonete, tá certo? Pessoal que assistiu o vídeo, muito obrigado. Eu só tenho a agradecer quem está aí no canal, quem está assistindo, quem conhece o Lopão. Eu vou deixar aqui um telefone, tá vendo esse telefone aqui? Você pode entrar em contato comigo. Ô Lopão, eu assisti o vídeo, bem legal, queria saber um pouco mais. Vem pra cá, traz o seu carro pra cá, faz um diagnóstico, é gratuito, não vou cobrar nada por isso, pode ter certeza, tá bom?
passa aqui quando você quiser. Eu agradeço quem assistiu o vídeo, muito obrigado, tamo junto, bom dia, boa sorte, vai com Deus, e é nóis. Tô aguardando uma visita sua, vem pra cá, irmão.